minha seleção de todos os tempos. Vou escolher no 4-3-3, tá? O goleiro Cássio, lateral direito Maicon, a dupla de zaga Marquinhos e Benatia, lateral esquerdo Roberto Carlos, três jogadores de meio campo, eu vou escolher De Rossi, Paulinho e Hadja Nainggolan, depois na frente eu coloco Ronaldo, Francesco Totti e vou escolher o cara que me deu um título da Libertadores, Emerson Sheik. Valeu!